as ações do governo federal na área da educação devem mudar a política de alfabetização em todo o país no ano que vem. Estão previstos também avanços nos setores de ciências e tecnologia. Confira agora em mais uma retrospectiva. A educação foi destaque e registrou avanços importantes em um ano de governo. Entre os programas e ações do MEC estão o Futurice, o Enem 2019 e a Política Nacional de Alfabetização, que começa a ser implementada em 2020. Passamos o ano todo conversando com secretários municipais e estaduais para implantar a Política Nacional de Alfabetização voluntariamente nos estados e nos municípios. Então, acredito que já o ano que vem, muitas escolas, a grande maioria das escolas no Brasil, já vai ter uma nova realidade em termos de método e técnica de alfabetizar as crianças. O ministro destacou ainda a nova carteira estudantil digital e gratuita, o chamado ID Estudantil, e o Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares. Nesse primeiro momento, são apenas 54 escolas que foram selecionadas. E essas 54 escolas começam a funcionar já no começo do ano que vem, na volta às aulas, já tem o um modelo instalado. E aí fechando o modelo a gente quer expandir rapidamente pelo Brasil. O Ministério da Educação também investiu em tecnologia no período e conectou mais de 24 mil escolas urbanas e 7 mil escolas rurais à internet. O programa Educação Conectada, do MEC, é uma parceria com o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações e vai beneficiar 70 mil instituições de ensino. Ao todo, cerca de 28 milhões de estudantes terão acesso à internet banda larga. Metade das escolas que não tem na região internet vão estar conectadas via satélite. E vamos expandir rapidamente isso. Eu acredito que ao longo do ano que vem a gente consiga conectar as que faltam no Brasil todo com Wi-Fi, com roteador. Com computadores nas escolas. São é, comunidades, escolas rurais, mas não para por aí. Nós temos ainda outros 40 mil pontos que nós vamos lotear, vamos dizer assim, para o Ministério da Cidadania, para o Ministério da Agricultura, para o Ministério é, do Meio Ambiente, da Justiça. Então, vai ser uma. Uma utilização plena desses pontos e o momento que a gente tiver a aprovação de telemedicina, isso vai mudar também a vida, literalmente, né? Vai salvar muitas vidas aí pelo Brasil. Marcos Pontes ressaltou que mesmo com o contingenciamento que atingiu todos os ministérios, foi possível atender às demandas e apresentar novos programas, além de garantir o pagamento das quase 80 mil bolsas do CNPq. Tudo funcionou bem no final das contas, conseguimos pagar todas as bolsas em dia, sem nenhum atraso e isso é Importante para a continuidade do desenvolvimento científico do país. Segundo o ministro, a meta agora é colocar o Brasil entre os 20 países mais inovadores do mundo e transformar o Brasil em uma potência no lançamento de satélites. Para isso, a expectativa é que a base de Alcântara esteja funcionando em 2021. Nós começamos as mudanças, a introdução dessas infra, novas infraestruturas necessárias para o funcionamento da base é, e em 2022 alguns lançamentos. Aliás, tem um plano de Fazer um lançamento pelo menos em 2021.